falou que recitar um verso que o Galego do Pajeú recitou, acho que é para todos os forrozeiros do Nordeste, né? Ele é assim: quem canta de corpo e alma, mantém o cantar seguro. Eu canto coisas com raça, apesar de ser pé duro, pois no meu cantar eu canto meu passado, meu presente e meu futuro.